Mais conhecido como 44 Pé de Macaco, Proxibio de Pau Brasil, Sarrafo Maduro, Garoto de Programa, ZizBR na queima, tá ligado? Nós voltamos pesado agora, Zé. Pesado, tá ligado, Zé? Aqui não tem assunto sério não, Zé. Aqui nós fala de sacanagem, tá ligado, Zé? Aqui nós fala é de loucura mesmo, de meter o louco. Começa os vídeos informativos. Você quer informação? Vai assistir Discovery Channel. Fala, galera, aqui é o Aquila Nolasco com mais um vídeo do Histórias da Gringa. Se você é novo aqui no canal, não deixa de se inscrever. Você que tá aqui sempre, por favor, galera, já deixa o like aí embaixo. E vamos lá, vamos com mais esse vídeo. Vou contar pra vocês aqui uma experiência que eu tive ao ir pra Suécia. País muito bonito, mulheres maravilhosas. Vou mostrar aqui um pouco pra vocês a minha experiência por lá. Falei com o Vitaço. Ô, Vitaço, eu curto tanto, Zé. Um chiclete rosa, branquela, branquelaça, tá ligado, Zé? Vitaço, eu beijo uma mulher dessa, Zé, até esgurmitada, Zé. Eu beijo ela até vomitada, Zé. Ô, Vitaço, não tem tempo ruim comigo, não, Zé. Cê é louco, empresa. Cê é louco. Ô, Vitaço, sei que tá me tirando, Wilson. Cê é doido, Zé? Vou ficar aqui tomando fora pra mulher feia, tá ligado? Vou ficar dando moral pra mulher feia, tá ligado? Pra fã de Zé Donguinhos. Eu tenho estudo, eu tenho faculdade, eu trabalho, eu leio livros, eu treino, eu como bem, eu passo maquiagem, eu passo perfuminho, eu passo o óleo dos deuses. Eu vou ficar dando mole pra mulher que curte Zé Donguinhos, cara das canelas finas. Vou colocar um shape mesmo e vou pra gringa mesmo. Você tá me tirando. Solta a batida, vai! Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. É o seguinte, voltei pesado, tá ligado? Estilo BR na gringa, tá ligado, Zé? Antes de sair do Brasil, tá ligado, Zé? Falei com o Vitaça. Vitaça, negócio é o seguinte, Zé, eu estou cansado. Falei com ele mesmo, na alta. Falei, Vitaça, eu estou cansado. Eu estou cansado dessa vida. Eu não pego ninguém. Eu vou deixar o meu legado. Falei pro Vitaça, eu vou parar lá no norte da terra e eu quero é as loiras, tá ligado? Eu só quero chicletinho, tá ligado? Falei com o Vitaça na alta, mimos. Eu quero é as Viking, tá ligado? Essa é a ideia, mimos. E nós tão como, Zé? Como é que tá a ombreira, tá ligado? Se liga aí, ó. Como é que tá a estética, tá ligado, Zé? Você tem que tá chipado, pai! Como é que você quer ser BR, Zé? Como é que você quer ser BR na gringa, tá ligado, Zé? Elas curtem, Zé. Elas curtem o shape, tá ligado, Zé? Elas curtem. Elas curtem o shape, a estética, a definição, tá ligado, Zé? É isso aí, mano. Falei com o Vitaça mesmo, Vitaça. Vou partir pra gringa mesmo, negaço. Cadê o óleo dos deuses, Zé? Eu já vou passar aqui, já tá aquela brilhada. Você está me tirando, Wilson. É, na alta mesmo. Aqui, ó. Vou passar. Se liga no brilho. É isso que elas gostam, mano. Elas gostam do brilho, tá ligado? Do brilho. Tá ligado? Você tem que estar brilhando, tá ligado? Da cor. Da cor do Pau Brasil, direto da Mata Atlântica, tá ligado? Estilo coqueiro do Pantanal, tá ligado? Sente a madeira, ó. Sente a madeira de laser, sente. Sente a madeira de lei.
sente a madeira de lei. Eu só tô crescendo, pai. Se eu sair de novo, eu vou destruir o mundo. Já tô falando na alta mesmo. Tô falando na alta mesmo. Se fica falando pra eu chegar nas gringas na rua aí, se eu sair de novo, eu vou destruir o mundo, tá ligado? Aí, ó. Se liga aí, ó. Se liga como é que nós estamos. Então vamos lá. Então vamos lá. Vou contar essa história aqui cabulosa, pesada. Você quer pegar a loira gata? Vou falar aqui, Zé. Vou falar aqui, Zé. Palavras do profeta BR, tá ligado, Zé? Do legado BR na gringa, tá ligado, Zé? Palavras. Prestem atenção, tá ligado, Zé? Você quer as mulheres mais gatas? Você vai pro norte da terra, tá ligado, Zé? É, vai pro norte da terra, tá ligado, Zé? É lá que estão as loiras, é lá que estão as branquelas, tá ligado, Zé? É lá que tem chiclete rosa à vontade, tá ligado, Zé? 5 anos direto. Só chiclete rosa, Zé. Eu tô enjoado já, Zé. Eu já não aguento mais, tá ligado? Elas não me deixam em paz, tá ligado? Cheguei na Suécia, cabuloso, estilo BR na gringa, shapeado, fibrado, tá ligado, Zé? Com o óleo dos deuses espalhado, tá ligado, Zé? Olha aqui, ó. Isso aqui que não dá, pai. Isso aqui, ó. Isso aqui já era, pai, ó. Você fez assim, acabou, Zé, ó. Você fez assim, acabou, ó. Olha só, ó. Olha só, ó. Isso aqui não dá, não, ó. Isso aqui não dá, não. Você fez assim, já era. Já era, pai. Já era. Já era. Você já mostrou isso aqui, já era. Acabou. Pessoal, a Suécia é um país muito legal. Pra começar, quando eu cheguei no aeroporto, eu já senti a diferença na hora. Na Suécia, você pode tomar água da torneira. Aqui, por exemplo, eu tomo água da torneira. Muitos australianos também tomam água da torneira. Aqui todo mundo. Na Austrália, mais do que no Reino Unido, né? Lá em Londres, os britânicos em si, eles não gostavam muito de tomar água da torneira, não. Enfim, na Suécia, você pode tomar, todo mundo toma água da torneira lá tranquilamente, gente. Você pode pegar água do banheiro. Eu não pegaria água do banheiro aqui. Mas na Suécia, você pode ir direto na torneira do banheiro e tomar água. É uma coisa, assim, sinistra. Eu cheguei lá, né, e aí eu fui procurar uma academia. Esse dia eu fiquei meio assim, chateado, porque, na Suécia, gente, esses países, assim, normalmente são países bem racistas. Eu lembro que eu achei uma academia, eu bati na porta, o cara me olhou assim e não abriu a porta pra mim. Sabe, aquilo ali meio que me deixou um pouco, me machucou um pouco na hora, mas depois eu falei, ah, eu não sou nenhuma pessoa que luta contra o racismo. A melhor resposta que você pode dar pro racismo é a sua competência, o seu sucesso. Mostrando que você é capaz, como qualquer outra pessoa, independente da sua cor. A gente chegou num hostel, e hostel de mochileiro é tipo assim, tem gente de todo canto, né? E tá todo mundo ali viajando, a maior parte das pessoas são jovens, igual a gente mesmo. E é muito legal porque você vai pra cozinha do hostel e aí você começa a conhecer gente de vários países que estão ali cozinhando também, porque é uma cozinha gigante, né? E a gente entrou num quarto pra 10 pessoas. Aí entrou eu, meus 3 amigos, e aí quando a gente entrou, vieram 2 suecas muito, muito gatas. Uma era até que vai, mas a outra era muito gata. Meu Deus, tipo assim, eu fiquei feliz pra caramba. Porque... Eu não sei você, gente, mas eu sempre tive esse sonho, sabe, de ir pra um país nórdico e pegar uma mulher gata, uma loira mesmo, gata, uma loira sueca muito gata, sabe? Eu sempre tive essa, sabe, essa coisa em mim. E, tipo, a gente fez amizade e tal, foi aquela coisa. E aí, à noite, a gente decidiu sair. Levamos elas pro rolê, sentamos lá num bar. Aí juntou mais uma amiga delas. Eu tava em cima da mais gata, né? Eu sentei lá do lado dela, fiquei o tempo todo lá do lado dela. E ela, tipo assim, ela curtia musculação, ela curtia fitness, na verdade, né? Ela curtia exercício e tal. E aí a gente, pum, casou da hora, tá ligado? Tipo assim, nossas ideias bateu. E pô, mano, na hora que isso aconteceu, que eu tava sentado perto dela e a gente trocando ideia. E tipo assim, na hora que eu beijei ela a primeira vez, pô, eu nem acreditei, velho. Minha vida inteira passou pela minha cabeça. O problema é o seguinte, ela tava bebendo demais. Eu, tipo, eu não curto isso, tá ligado? Eu não curto quando a mulher bebe demais. Aquela é muito bonita. É muito bonito. Cheers. Cheers. Aquela é muito bonito. Tomato bonito. Fucking A. To the British accent. Now. Hello, you British. Hello, British people. Fucking A. Do bar lá, fomos pro rolê. O cara expulsou um amigo meu. Eu não sei o que aconteceu. Lá na Suécia, eles são meio estranhos, sabe? Eles, tipo assim, eles te expulsam da boate por nada, sabe? Às vezes o cara não gosta muito da sua roupa, os seguranças são bem folgados, entendeu? Aí o cara não vai com a sua cara e não deixa você entrar na boate. Eu tava doido com ela. Todo lugar que ela ia, ela me puxava pela mão, eu ia, eu tava igual um bobinho, tá ligado? Tá ligado esses meninos bobinhos que
pela primeira vez tá com a menina que ele gosta? Para de beber, tá ligado? Falando com ela, não parava. E o que aconteceu? Ela pegou e vomitou lá no banheiro da boate, né? Eu falei, nossa. A gente saiu da boate, foi pra outra boate e ela vomitando, tá ligado, Zé? Só que, mano, ela era tão gata, eu tava tão afim dela, aquele momento era tão especial, que tipo assim, mano, eu dei pra ela um Red Bull, tá ligado, Zé? E lavei a boca dela, tá ligado, Zé? E já meti a minha boca na boca dela, tá ligado, Zé? É, na alta mesmo, Zé. Foi meio loucura isso aí que eu fiz aí, mano. Foi meio nojento, Zé, na moral, menos. Nossa. Mas eu fiz, véio. Eu tô admitindo, tá ligado, Zé? Eu não tenho vergonha disso não, Zé. Eu tava vivendo um sonho, tá ligado, Zé? E aí ela começou a beber mais, começou a passar mal lá, Zé. Aí nós tivemos que voltar pro hostel, tava ela e a amiga dela, tá ligado, Zé? Nós voltamos pro hostel, os caras voltou, todo mundo voltou, tá ligado, Zé? Aí o que que eu fiz? Ela tava dormindo, eu ia meter pra dentro, dormindo, Zé. Só que você não pode fazer isso não, tá ligado? Nunca faça isso, galera. Nunca faça isso, vou explicar pra vocês aqui. Hoje em dia, mano, as coisas estão bem piores. Você faz um negócio desse, ainda mais num país feminista igual aquele, mano, você vai pra prisão perpétua, sei lá, mano. Você vai pra cadeia, você vai pra pena de morte, filho. Jamais, mano. Agora tá essa moda aí de o zóio foi pego aí, Zé. Meteu lá na namorada dele lá, Zé. A mulher dormindo lá, Zé. Entendi, foi nada, Zé. Mulher, namorada, mulher, mano. A oportunidade que ela tiver pra ganhar dinheiro nas suas costas aí, se tiver bem, ela vai ganhar, Zé, tá ligado? Aí as mulheres fazem os trem, depois falam que tá tonta, tá ligado? Esse negócio é foda, mano. Então, nunca, nunca põe pra dentro se a mulher tiver. Ó, eu, na verdade, tá? Eu vou te falar a real. Ela nem tava dormindo, ela não tava dormindo, tá ligado? Ela tava acordada, mas ela tava assim, sonolenta e tava muito tonta. Eu não quis, porque eu sei que essas coisas dá problema, sabe? Essas paradas de você, tipo assim, colocar na mulher e ela, tipo, embriagada, ela poderia ter feito qualquer coisa, tá ligado? Mas eu não perdi a viagem não, pai. Eu não perdi a viagem não, porque nós é BR na gringa. A outra tava dando mole também, desde o início. Eu peguei e subi pra cama dela, tá ligado? Eu já... eu subi pra cama dela, já pulei lá na cama dela, na alta mesmo. Cê é doido, Zé. Eu não perco a viagem, Zé. Cê é doido, Zé. Atravessei o mundo, Zé. Atravessei o mundo pra ir lá no mundo do Ragnar, Zé. Tá ligado, Zé? Eu vou perder a viagem, Zé? Jamais, irmão. Pega a viagem em mim, não, Zé. Ah, mano, eu já pulei pra cama dela lá, velho. Os caras apagou de bobão pra cima de mim, Zé. Os caras pegou o celular, tirou o celular, mano. E com o flash do celular, os caras, pum, tirou a foto, Zé. A mulher ficou puta, tá ligado, Zé? Já comecei a trocar ideia com ela, ela querendo que eu descer da cama. Eu falei, vou descer não, filho, vou ficar aqui, Zé. Comecei a passar a mão, né, mano? Já comecei a beijar ela lá. Ela, não, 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 não. Que não, sou, que não, sou. Eu já tava lá, já dei um cheirão no cangote dela. Não, que isso, não. Que não, eu já tô aqui, fi. Daqui eu não saio, tá ligado? É, ué, na alta mesmo. Outras fotos que eu não posso mostrar, não, Zé. As fotos meio pesadas, tá ligado, Zé? Passou uma hora eu lá atiçando ela, Zé. Aí ela aceitou, tá ligado, Zé? Ela aceitou o julgamento, tá ligado, Zé? Meus camaradas ficou lá chupando o dedo, tá ligado, Zé? Não, mas é porque eu também que pulei, Zé. Eles não pularam. Meu outro camarada pulou na amiga dela lá. Ele até pegou e, tipo assim, eu pulei nas duas. Uai, Zé, a mulher vomitou, morreu lá, Zé, na cama, Zé. Eu não vou fazer nada com a mulher tonta, Zé, com a mulher sem consciência, tá ligado, Zé? Depois eu vou parar na prisão perpétua aí, Zé, cê é doido? Prisão perpétua na gringa, tá ligado, Zé? Cê é doido, Zé? Aí eu já pulei, foi na amiga. Aí, mano, esse pulo aí foi meio prejudicial para o relacionamento, tá ligado, Zé? Tanto o meu quanto elas, quanto das duas entre si. No outro dia, nenhuma das duas queria conversar comigo. Parece que elas brigaram lá, Zé, e as duas eram melhor amiga, elas brigaram, Zé. Tá ligado? Eu continuei o meu rolê, fi. No outro dia eu fui treinar, tá ligado? Que eu sou cabuloso. Fui treinar lá, Zé. Entrei na academia lá, Zé. Tá ligado? As academias lá, mó estranha, Zé. O cara pediu pra colocar um saco lá no pé, lá, Zé. Um pedaço de plástico lá, Zé. Mó cabuloso, Zé. Os caras tirando eu, Zé, achando que eu sou sujo, tá ligado? Mas na real, é porque você não pode entrar na academia com tênis que você andou na rua. Tá uma parada lá assim, Zé. A viagem continuou, Zé. No outro dia, visitei o Globo lá, Zé. Famoso lá em Estocolmo, tá ligado? Visitei o Museu Viking. Aí no outro dia nós encontramos no restaurante, Zé. Eu falei pra ele, onde você está? Ele falou, Zé, as mulheres não querem te ver não, Zé. Eu peguei e fui lá, você é doido, Zé. Eu caso a discórdia, Zé. Eu levo a discórdia, Zé. Eu
eu destruo amizades. Ô, loirinha, gata, viu, Zé? Nossa, eu apaixonei, Zé. Apaixonei, saudade. Ô, vou falar com vocês aqui, ó. Vou desabafar com vocês aqui, ó. Eu tinha acabado de vir de Amsterdã, Holanda. Eu fui pra Suécia. Depois da Suécia, o próximo rolê era Espanha, Ibiza. Eu peguei o avião. Eu comecei a chorar, Zé. Eu chorei, Zé. Eu chorei no avião, Zé. Eu chorei indo pra Ibiza. Eu falei, como assim, Zé? Como assim? O sonho acabou? O sonho acabou, Zé. Como assim, Zé? Eu comecei a chorar, eu juro pra você, Zé. Mas a gata... Amanhã era gata, Zé. Apareceu um anjo, Zé. Eu chorei, mano. Eu queria ficar na Suécia, Zé. Na moral mesmo, Zé. Se eu pudesse, eu tava lá até hoje, Zé. Ah, Zé, para, mano. Eu chorei mesmo, Zé. Chorei, Zé. Eu fiquei tristão, mano. É que eu não tava acreditando, velho, que tinha acabado, tá ligado? Agora eu tô falando sério pra vocês. Eu não tava acreditando que aquilo tinha acabado. Tipo, eu gostei demais dela. Foi uma vez que eu fiquei com a mulher. A gente não transou. Fiquei apaixonado com essa mulher, mano. Eu fiquei doido com ela. Eu salvei todas as fotos dela no meu celular, mano. Fiquei maluco, tá ligado, Zé? Foi a primeira Viking da minha vida, Zé, tá ligado? Se bem que não. Acho que ela não foi, não. Acho que eu tinha ficado com a mulher, não. Enfim, tá ligado, Zé? Esse é o resumo da história, tá ligado, Zé? Eu curto tanto loirinha, tá ligado, Zé? Que eu beijo mulher vomitada, tô zoando. Eu não faço isso mais não, Zé. Tá ligado, Zé? Na época eu era mirim, tá ligado, Zé? Eu era BR mirim, iniciante, tá ligado, Zé? Hoje eu sou mais cabeça, Zé. Hoje eu não beijo mulher vomitada, tá ligado, Zé? Se vocês gostaram do vídeo, comenta aí embaixo. Fala o que vocês acharam da minha experiência nas terras dos Vikings. Tem muito dos comentários aí do vídeo do Egito. Eu vi que a galera interagiu pra caramba. Gostei muito de ver, pessoal. Eu quero deixar um salve aqui pra uma garotada aqui. Pro Mr. Saen, deixou aí, pediu um salve, eu tô deixando um salve aí na humildade, tamo junto, parceiro. Um salve aí também pro Bruno Nascimento, camarada meu, tá ligado, Zé? Deixou um salve pra você aí, tamo junto, irmão. Leonardo Noronha, tamo junto, irmão, salve, salve, é isso mesmo, Zé. De BH para o mundo, conquistando, tá ligado, Zé? Perseguindo as gringas. Braveri da Beze, deixou uma mensagem aqui, salve, Zé, sou muito seu fã. Você é um cara extraordinário, me inspiro muito em você por ser esse cara que sempre batalhou para realizar seus sonhos. Tamo junto, Zé. Salve, salve. Salve, Raquel. Salve, Daniel Santos. Tamo junto. Aveiro H. Vai rolar mais vídeos com Chessbro? Vai rolar sim, pessoal. Aproveita, já deixa o apoio de vocês. Vocês que querem vídeo com Chessbro, vocês que querem vídeo do Ziz, vai lá na Chavation Fitness, deixa lá as SBR, SBR. A Chavation Fitness está com promoção especial somente para brasileiros, 40%. Não deixa de conferir, tá lançando roupa nova agora, tá lançando material novo agora, então fiquem ligados. Se vocês querem mais conteúdo desse tipo, deixa o apoio seus lá, tanto no Instagram do Chessbro quanto no Instagram da Chavation Fitness. Pergunta do Lip Lip. Man, tu é engenheiro de quê? Eu sou engenheiro da gringa. Tá ligado? Todos olhando, eu sou engenheiro civil. Pergunta do Polk 06. Eu ia falar inglês. Pergunta do Polk 063. Não, não tem problema nenhum. Você está numa idade perfeita para aprender inglês sozinho e para fazer intercâmbio também. Por último, eu quero fazer um comentário aqui, tá? Do Fabiano Vieira sobre o vídeo NoFap, tá gente? De acabar com a punheta, de se punheta mata. Que eu falei a importância de você não bater punheta. Aí ele falou, cara, você pega mulher demais, dá conta, então fica de boa. Agora imagina a situação daquele nerd do interior que se pega 3 por ano, já tá de bom tamanho. Gente, não era assim. Não foi assim que aconteceu comigo. Eu fiquei 1 ano sem pegar ninguém. Então foi assim. É, ficou eu lutando ali com o NoFap ali por um mês. Comecei em uma por semana, depois passei por uma por mês. Depois de 1 ano, voltei, batia uma por dia. Aí depois de 1 mês, mais ou menos, eu decidi que eu não ia bater mais. E eu ia voltar pra academia, né? Porque na época que eu fiz o Enem, eu parei com a academia também. Então, depois de 6 meses de faculdade, eu voltei pra academia, parei com a punheta. O problema é o excesso. Se você tá com a mulher e gosta dela demais, é um problema. Se você mexe com anabolizante e usa droga demais, é um problema. Se você bebe demais,
é um problema. Se você fuma demais, é um problema. Se você bate punheta demais, é um problema. É o baita de um problema. Como eu era viciado nisso, eu não conseguia fazer pouco. Eu não conseguia manter o ritmo ali fazendo pouco. Eu cortei por completo, porque era o meu vício. Se a parada virou um vício, você tem que cortar, porque você já não consegue controlar mais. E aí, eu passei a dedicar mais energia para os meus treinos, eu me senti uma pessoa mais confiante, e aí eu passei a falar com mais mulheres, passei a sair mais, passei a interagir, aumentei minhas interações sociais, conheci mais pessoas, conheci mais mulheres, e comecei, né, a ter mais oportunidades de ter relação sexual com as mulheres. Então é um processo gradual, gente. Vocês que têm que trabalhar isso na mente de vocês. Ninguém tem uma fórmula mágica para isso. A primeira coisa que você tem que entender é da sua capacidade de conseguir mulher, tá? E isso é uma conversa para um outro vídeo. Pessoal, não esqueçam, as vagas do curso aí estão terminando. Se você quer fazer o curso de inglês, vou deixar o depoimento dos meus alunos aí no final para vocês darem uma olhada. Amanhã a gente volta com mais um episódio de histórias da gringa. Aqueles que querem morar fora, aqueles que querem principalmente vir para a Austrália, tem um grupo no Facebook Brasileiros em Sydney, então entram lá também, eu sempre posto algumas coisas lá. Eu vou ficando por aqui. Valeu pela atenção de vocês e vamos que vamos, galera. É isso aí, é o seu legado, o legado BR na gringa. Eu fui aluno do Acla e estou aqui para dar o meu relato em relação às aulas dele, à didática dele. Fiz experiência de ter aulas com ele, me surpreendi. Eu achei que fosse algo mais simples, mais simplório, mas realmente não, se trata de uma didática muito avançada, de uma aprendizagem realmente acelerada, entendeu? Ele é um cara muito, muito familiar, muito, digamos assim, simpático, ele consegue te entender. I really enjoy this method because I don't feel I'm running the same place all the time about my learning, my knowledge, and I think that's it. Eu vim por meio desse vídeo para falar um pouco sobre o Acla e suas aulas de inglês, que é um cara sensacional, um grande amigo que eu tenho, um cara humilde, um cara batalhador, um cara que inspira muita gente com seu legado, com a sua história de vida, um cara que é disposto a ajudar qualquer um que precisar. O Acla é uma pessoa que correu sempre atrás dos seus sonhos e dos seus objetivos de vida. Eu torço muito por você, Acla, que Deus te abençoe sempre. I had a complete revolution of body and mind. Besides being strongly motivated to learn more and more and reach the such desired fluency of such amazing language. Uma barreira muito com o inglês, tive muitas dificuldades no meu ensino médio. Consegui perder isso com ele. Ele não deu aula só para mim, deu aula também para minha irmã mais velha, minha irmã mais nova, minha mãe também, minha irmã mais velha. Ou seja, minha família tem 7 pessoas, ele deu aula para 5 pessoas. Realmente recomendo. Especialmente para aqueles que têm dificuldades financeiras, que às vezes têm pouco recurso e não pode errar, não pode simplesmente escolher o curso errado. Muitas vezes a pessoa escolhe aí um curso tradicional e fica 3, 4 anos e sai sem aprender. Gratefulness is a fuel for motivation. When you are grateful, you always have a good reason to follow your dreams. Taking English lesson has been a dream for me. But the price prevented me from living it. Now I'm here and I'm speaking English. I'm grateful for it. Com relação às aulas, eu consegui absorver muita coisa em poucos meses de aulas e tudo que ele me ensinou eu consegui aplicar com muita facilidade. Eu já tinha começado outros cursos, mas nenhum foi igual ao método do Acla. Me chamou a atenção que fez eu aprender o inglês de verdade. Eu agradeço muito pelo que ele me ensinou. E torço muito pelos seus sonhos, Agnes. Tamo junto, meu parceiro. My family does not believe me, does not believe my dream, but I know I'm going to win. This is the chance of my life, chance to fulfill my dream and to prove all who's right wrong. My name is Emerson Silva Marx and I live for my dream. It's a stable, safe, and beautiful country. I got a bit sad when I had to leave. It was an amazing experience for me. My love, if you feel like I do right now, don't say you're